luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no quarto ano, agora em 10 cidades com mais de 8 milhões de telespectadores. Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte e Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba, Campinas, São Paulo, Indaiatuba, Jundiaí, Piracicaba, Itu, Itapetininga, Votorantim e Guarapuava, no Paraná! Muito obrigado a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton! Muito obrigado pelo esse carinho tão especial, principalmente das crianças, não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex! Seja bem-vindo, meu garoto! Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas 3222-9090. GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata Aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir. V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo, e ainda Quinta Festa Japonesa de Sorocaba. E ainda Rally Sorocaba 2013, Trilha Brasil 4x4. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí. É rapidinho, dinho. Solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Telecom, agente autorizado Claro Empresas. Consulte-nos sem compromisso. Vamos analisar seu perfil de consumo e encontrar a melhor relação custo-benefício. Uma consultoria gratuita para sua empresa. Passe a ter a melhor internet móvel do mercado brasileiro, conforme a revista Exame. Conte com os mais competentes consultores do mercado. Única Telecom, o melhor e maior agente Claro do interior do estado de São Paulo. Endereço: Avenida Antônio Carlos Cometre, 510, Sala 7, Térreo, Edifício Dallas, Campolim, Sorocaba. Fone 3418-7617. Dambi Telecom, assistência técnica Nextel, tablets e iPhones, toda a linha de aparelhos, acessórios e lançamentos. Endereço: Avenida Washington Luiz, 891, Campolim, Sorocaba. Fone 3327-1159. A AVIC, Associação de Ajuda às Vítimas de Queimaduras, pede a sua atenção. Todos os meses, mais de 30 crianças sofrem queimaduras em nossa cidade. E na maioria das vezes, por falta de atenção dos adultos. Não deixe panelas com cabos virados para fora. Sempre coloque a panela nas bocas de trás. E principalmente, não deixe crianças sozinhas próximas de fogões acesos ou de produtos quentes. Acesse o site e saiba como fazer mais pela AVIC. AVIC, curando queimaduras com calor humano. Tamo de volta, pessoal! Su. Nós e o nosso Garotinho Aventura! Agora, Vem comigo, pessoal! V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo! Vejam que matéria bacana! Não é, garotinho? É você, mulher gata Aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto! La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza duro, no te canse ahora. Country road, take me home to the place I belong. That's Virginia, mouth of my mind. Oh, take me home, country road. Almost heaven, West Virginia, bluish mountain, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, blowing like the breeze. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia. Mama, oh, take me home.
E a luta continua, pessoal. Sucesso! Família V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo de Campinas, pessoal. Estamos aqui nesse evento fantástico que acontece aqui no Shopping Galeria todo último domingo do mês. Temos o prazer de estar aqui com a gente, Edson Pérez, diretor social do V8. Edson, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Domingo comemorativo de 14 anos de sucesso do V8. Conta pra gente como tudo começou, Edson. Bom dia, prazer estar com vocês também. Tudo começou há 14 anos atrás. Um grupo de amigos se reuniu, gostávamos de carros, de eventos, e já fazia algum tempo que não havia eventos em Campinas. Acabamos nos reunindo e montando o evento, que foi, na verdade, até um evento relâmpago. Em 3 meses nós montamos o primeiro evento e já desde o início, graças a Deus, foi um sucesso. E tivemos ali uma média de 1.200 carros expostos à Pedreira do Chapadão. Quantos associados hoje, Edson, fazem parte do V8? 90 associados. Acho que o grande diferencial do V8 é toda essa união, né, da família V8. Vocês têm uma sede itinerante, quer dizer, todo último domingo está todo mundo aqui ajudando. E é sucesso também o encontro aqui no Shopping Galeria, né? Fala um pouco pra gente do encontro, que é todo último domingo do mês, né, Edson? Isso, exatamente. Todo mês nós homenageamos um carro. Esse mês nós homenageamos ao Galaxy. Tivemos 14 veículos premiados de Lindóia, também expostos aqui. Fora isso, tivemos o aniversário do clube, fazendo 14 anos. Então foi um evento bacana, um evento que realmente teve um público mais do que superou as nossas expectativas. Muito bom, muito bacana. Todo mundo feliz, a criançada, todo mundo junto, o pessoal pagando velinha, bolo para todo mundo. Quer dizer, demonstra realmente toda essa união, essa alegria do V8, né, Edson? Ah, sim, com certeza, né? A gente faz um evento, a gente sempre procura, apesar do trabalho, de todo o tempo que a gente expende para fazer o evento. Assim, a gente procura sempre se divertir. Que legal, parabéns. Agora fala pra gente do trabalho social feito pelo clube. Olha, nós arrecadamos alimentos e fazemos todas as doações para o Dispensário Imaculado aqui de Campinas, que é um grupo de vicentinos. E nós atendemos direto com essas doações hoje uma média de 30 famílias por mês. Então são 30 famílias que já contam com a nossa doação mensalmente. Fora o dispensário que nós ajudamos, tem também o Lar dos Velhinhos de Cosmópolis. Um dos sócios nosso é diretor de lá, então eventualmente nós também ajudamos ao Lar dos Velhinhos. Apesar de não estar aqui em Campinas, mas precisando da nossa ajuda, o V8 está sempre disposto a ajudar. Edson, eu queria parabenizar você, agradecer você pelo carinho, né? Adorei participar aqui do aniversário, fez até a dancinha do Hamilton aqui, todo mundo junto, quer dizer, muito bacana, muito legal. E sempre que venho aqui, sou muito bem recebido, com carinho por vocês. Parabéns pelos 14 anos de sucesso e fica com Deus. Muito obrigado, sejam sempre bem-vindos. O V8 tem sempre as portas abertas para os amigos e para os admiradores de veículos também. É isso aí, pessoal. Edson Pérez, diretor social do V8 e Companhia, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Edson, e a luta continua, pessoal. Não saiam daí! A Milton Moto Aventura volta já já! É rapidinho, dinho, dinho! Há 20 anos, a Indy Parts é especializada em máquinas e ferramentas para automação industrial, válvulas solenoides para fluidos em geral, ferramentas pneumáticas, todos os modelos, equipamentos elétricos para automação, montagem de painéis elétricos e pneumáticos, o maior estoque da região. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts. Indy Parts, a marca forte em automação industrial.
Sapico Motos, concessionária autorizada multimarcas. Motos zero quilômetro de todas as marcas e modelos. Valorizamos sua moto usada na troca. Aceitamos consignação. Vendemos sua moto pelo melhor preço possível. Venha conhecer nosso Motorcycle Bar e Boutique. Sapico Motos, há 7 anos fazendo amigos. Um novo conceito em loja de motocicletas. Visite-nos. Endereço: Avenida Gisele Constantino, 1598, Parque Bela Vista, Votorantim. Fone 3243-2324. O site sapicomotos.com.br. Posto Puma, qualidade acima de tudo. Abasteça seu veículo com rapidez e segurança. Adotamos uma postura séria, dinâmica e atual. Seja um parceiro VIP Empresas. Conheça nossos benefícios e vantagens. Ligue já e faça seu cadastro. Endereço em Sorocaba, Avenida Independência, número 6218, Éden. Fácil acessibilidade às rodovias. Fone 3325-2190. Tem Story Moto Shop. Todas as novidades para você e sua moto. Grande variedade de produtos como capacete, jaquetas, botas e luvas das mais famosas marcas e modelos. Linha Street Custom Off-Road e Casual. Promoção de inauguração: jaqueta Tex Strike de R$249,90 por apenas R$199,90. Família Van Leijo Motos, há 30 anos pensando em você, em melhor atendê-lo. Endereço: Avenida Comendador Pereira Inácio, 245, Jardim Vergueiro, Sorocaba. Fone 3035-2008. Site testoryshop.com.br. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Agora, vem comigo, pessoal! Quinta festa japonesa de Sorocaba! Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? Solta o som, DJ Alex, meu garoto! Oppan Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해, 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해, 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해, 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해, 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워, 그래 너, hey! 그래 바로 너, hey! 아름다워, 사랑스러워, 그래 너, hey! 그래 바로 너, hey! 지금부터 갈 때까지 가볼까. Go, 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 go! E a luta continua, pessoal. Quinta Festa Japonesa Parque Kasato Maru em Sorocaba. Organização União Cultural Esportiva Nipo Brasileira de Sorocaba, o SENS. Temos o prazer de estar aqui conosco, Fernanda Otani, diretora de Relações Públicas. Fernanda, seja bem-vinda ao programa Milton Moto Aventura. Obrigado pelo carinho de nos receber. Fernanda, 5 anos de sucesso. A festa foi criada para comemorar o centenário da imigração japonesa.